Malta, hoje é o primeiro dia do resto da minha vida. Desculpa, mete lá outra vez. Desculpa lá. Ah, eu estava ali aquela cena do... Estou meio perdido. Se calhar é mais uma. Faz conta que estás a falar ao ouvido uma vez. Aí, Pio, tem uma coisa para me mandar. Isto. Faz conta que estás... Como é isso? Não podes fazer isso assim, não? Não, não, Vitor. Ah, esse negócio, disse? Isso não pode... Vamos fazer a parte final agora. Já. Yeah. Oh,
não sei se entra ou sai. Como é que é? Aqui pode sair em Jack ou em XLR. Não, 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 mas sai balanceado, é balanceado. XLR, se tiver balanceado, é balanceado. Tenho aqui, olha aqui, olha aqui. Tenho aqui, não. Olha aqui. No meio anda a ver tudo, ó. Ligas ali do bombo e ligas aí, faz favor. Vá, faz favor aí a trabalhar como deve de ser, senão. Senão. Amém. Ah, ok.